Cadê? Você? Mas é, dá o coisa pro, pro negócio. Não, eu vou enfiar lá, porque eu não vou pôr na minha. Vou enfiar na bundinha dele? Não, na bundinha dele. Ah, você falou assim, vou enfiar lá, eu falei, ó, o Zé querendo. Olha o tamanho do rabo. Querendo violentar o bichinho. Olha lá, Latel, olha lá, Latel. Ah, derrubou. Não cabe na boquinha dele. Aqui, ah, agora deu. Vamos ver se ele vai pegar. Esse oh. Da minha família. Ele pega com a mãozinha, vai. Olha o oh, chapéu já ficando excitado já. Ó. Eu já vou trocar. Você é a tritaravô. Theo, isso é a tritaravô. Olha que bonito o jabuticaba. Filma, Theo, filma, Theo. Deixa eu colocar o sorvete ali pra ele. Agora que ele vai ver. Fazer essas coisas industrializadas vai fazer mal pra ele, hein? Olha lá, ó. Theo, ó. Vamos ver se ele vai ver aqui. Tá muito vai. Pequeno aqui o barulho. Que o sorvete? Põe o Robertinho ali do lado. Põe o Robertinho ele, ali do lado. Ele gosta da docinha. Ele põe que é docinha, sorvete. Ah, não é não. Olha lá, ele tá furando, ah, ficou gostoso. É. Ah, aqui é docinha. Ele é forgado, hein? Olha lá, sentindo o padrão. Tá vendo ele no pé. Azedo, olha a carinha balangando. Zé, ele vai te morder, hein, Zé? Zé, se ele morder, a doença. Só o Zé com medo. Ele o Zé com medo do bicho. Medo no aí, caralho. É o mosquito que tá aí atrás de você, Zé. Você vai já doer. Olha lá, ela tava boa, ele pegou. É, já era, Zé. Nem o sei, nem o macaco não vai chupar mais. O macaco vai. Ele, Zé, põe na forquilha. Põe lá na boca dele, lá, Zé. Põe na forquilha de travessado, Zé. Aí. Ele vai morder você não. Mas você tinha que pôr perto de um. De um. De um. Olha lá, já era. O que for doce, cai, Zé. Olha lá, vai cair. Caiu? Vai cair, ó. Tem a nossa geração. O sino do pulo vai cair. Tá derrotado aqui, Zé, ó. Aqui, ó. Ele vai derretendo e vai cair. Vai, já era. Eu não tô acostumado com essas coisas. Até, ó, nossa antepassada aí, no mar. Você era parente meu. O que era, Claudinho? Nós vimos.